E aí, pessoal, beleza? Senhor Solano aqui. E hoje eu tô trazendo mais uma figura dessa linha Mythic Legions aí, né? Eu já trouxe duas figuras, review de duas figuras aí, que foi o Vorthog, né? Um dos líderes lá, Orcs. E uma bárbara, né? Uma guerreira bárbara feminina, né? Que eles lançaram aí, que é para ser uma Legion Builder, né? Que é para ser tipo Army Builder. E hoje eu tô trazendo aí mais uma figura aí, né? Dessa vez aqui é a versão masculina aí do Guerreiro Bárbaro aí, né? Que eles são da facção aí House of Noble Bear, que seria a casa do Urso Nobre, né? Que são tipo os guerreiros, os vikings, os bárbaros desse universo, tá? Eu vou deixar um link aí na descrição com o um site lá onde você pode ler toda a descrição desse universo aí de Mythic Legions, tá? É uma coleção muito legal, assim, de fantasia medieval. Massa pra caramba, eles têm muitos personagens, tá? Inclusive muitos já estão bem raros, né? Porque já tá um waves bem avançadas assim. E eu fui conhecer essa coleção, já tinha avançado, né? Então eu não tô pegando só alguns guerreiros, alguns personagens que eu tô achando mais legais assim, tá? Então tô trazendo aqui o Barbarian Legion Builder, né? Que é esse personagem aqui que é para ser como a outra personagem lá, é para ser um Army Builder, né? Ele não tem uma biografia nem nada, né? Porque ele é para ser um soldado do exército dessa facção, né? Então vão ter vários com essa armadura, tá? Caso você queira fazer Army Builder, né? Dá para comprar vários dele e montar um exército, fica legal pra caramba, tá? Então vamos dar uma olhadinha aqui na embalagem. Olha só que maneiro, né? Bem legalzinho aqui. Vem aqui, Mythic Legions, tá logo. Aqui vem o símbolo da facção dele lá, né? Casa do Urso Nobre. Aqui uma foto dele aí, né? O nome da figura, Deluxe Barbarian Legion Builder. Aqui, ó. E aqui uma arte padrão aí dessa wave aí, que tá bem legal, tá? Legal pra caramba que dessa wave, ó, né? Vieram todas essas figuras aqui. Eu comprei esse pack aqui também, que vinha... Você comprava esse boneco aqui, que é pra ser um gigante, né? E ele vinha com uns acessórios para você montar tipo um viking, assim. Tô esperando chegar, tá? Pretendo fazer review dele e peguei o anão também, que eu vou trazer review dele, tá? Só essas daí e o guerreiro, né? Essas outras figuras aqui eu acabei não pegando, tá? Mas então tá aí, olha que arte bonita pra caramba, muito legal, né? E o lance dessa embalagem é massa porque é aquele esquema, né? Que não vem lacrado, só você puxar aqui o papelzinho. Aqui você tira o blister e já era. Figura já tá aberta aqui, né? Isso aqui é uma facilidade muito grande. Tá aqui a figura no blister aí e os acessórios que ele vem, né? Ele vem bem pouco acessórios essa figura aqui, tá? Comparado com outros. Então vamos tirar ele da embalagem tudo aqui, tá? Bom, pessoal, terminei de tirar a figura aqui da embalagem, né? O que que ele vem de acessórios aqui, né? Vem aí com um tridente, um machadinho menor aí, uma espada larga, duas ombreiras aí, né? E mais um cinto aí para você colocar na cintura dele ali para colocar alguma arma guardada, tá? Então esses são todos os acessórios que ele vem, tá? Então vamos dar uma olhada aqui na figura de perto. Olha só que legal. Olha que maneiro que tá esse personagem, cara. Esse elmo tá massa pra caramba, tá? A armadura dele toda negra assim, ficou muito massa, né, cara? Esse pelo aqui do meio, ele tem um tom um pouquinho amarronzado, tá? Comparado com a armadura. Então, tá aí a pintura, é muito legal. Essa coleção Mythic Legions é muito legal no geral, né? Ela é massa pra caramba mesmo. Olha só que maneiro. Eu acho um pouco feio esse lance aqui, tá? Mas é padrão da coleção, né? Ter esse pescocinho que é que você fica vendo a articulação aqui, né? Padrão da coleção aqui. Então, tá aí, legal pra caramba. E o que que ele vende? Articulação, né? Articulação na cabeça aqui, tá? Vai para cima, para baixo. A barba aqui limita um pouco a movimentação, tá? Mas dá para você erguer aqui e girar assim, né? Ô, caramba! O chifrinho dele sai, por isso que caiu ali, né? Ali tem articulação aqui no braço, né? Levanta aqui. Articulação única no cotovelo, né? Dá para você girar aqui o cotovelo também. Aí ele gira aqui na parte da armadura, tá? Articulação na mão, né? A mão gira, vai para cima, para baixo. Aí ele tem essa articulação no torso aqui, tá? Que é um pino de bola ali, tá? Ele é
Mexe aqui, gira tudo, né? Ele tem articulação na perna, vai pra frente, pra trás, abre pros lados também, né? É maleável, as armaduras dá pra você mexer. Uma articulação única aqui no joelho e uma ball joint aqui no pé, tá? Então essas são as articulações aí do Barbarian Legion Builder. Então vamos colocar ele com os acessórios aqui, né? Antes de tudo, já vamos colocar aqui o cinto dele, esse cinto aqui, né? Ele acaba não dando para você colocar assim no peitoral dele por causa da armadura que a gente vai encaixar, tá? Então é melhor você tirar aqui, ó, desencaixar aqui, né? E aí a gente bota o cintinho aqui por cima. E a gente coloca aqui de novo. Porque esse cinto fica aqui, se você quiser você pode guardar alguma arma aqui atrás, né? Ela tem um encaixezinho aqui que você pode guardar uma arma aqui, caso queira. E a gente vai colocar aqui a armadura, né? Que ela tem um pino aqui atrás, a gente coloca aqui nesses buraquinhos, né? A gente coloca aqui, ó. Ela é um pouquinho maleável, então ela fica bem de boa de mexer. E aí você colocando aqui, ele fica até um pouquinho mais encorpado, né? Então tá aqui ele aí com as ombreiras, ficou legal pra caramba, né? Muito massa, esse bonequinho tá muito legal, cara. E aí a gente pode colocar aqui, né? Tanto o tridente dele aí, que eu na verdade não curti muito esse tridente. Eu preferia que ele tivesse vindo com uma lança mesmo, com uma alabarda, sei lá. Tridente parece mais coisa de... do mar, não sei. Eu não curti muito esse tridente não, né? E aí a gente pode colocar outra espada dele aqui. Bom, então coloquei ele aqui, ó, né, com todos os acessórios dele aí, segurando a espadona, né? Essa espadona que ela tem umas inscrições, ó, uns detalhes ali, né? Legal pra caramba. E a gente pode guardar aqui atrás o machadinho aí no cinto aí, né, ó. Então tá aí os acessórios que o Mythic Legions Barbarian vem, né? Então, para termos de comparação, tô trazendo aqui a Bárbara feminina aí, né? Dessa coleção, ó. Bem maneiro. E tô trazendo aqui o Vortog, que é outro Mythic Legions que eu tenho aí. Então tá aí comparação de figuras, né? Dessa mesma linha. Legal pra caramba. E tô trazendo algumas figuras de outras marcas aqui pra gente ter uma ideia, né? Tô trazendo aqui um predador aí da NECA, né? Pra gente ter uma ideia de tamanho. Trouxe aqui um Homem-Aranha aí também, Marvel Legends. Pra gente ver a escala dessa coleção, né? Comparado com outras figuras aí do mercado. E uma coisa legal nessa coleção aqui é o lance de você poder reusar muitos acessórios, né? Por exemplo, eu trouxe aqui... né, alguns acessórios que vieram com a Bárbara feminina aqui, que ela vem com esse elmo diferenciado aqui, ó, com chifres, né, como se fosse de bode, assim, de carneiro, alguma coisa, né. Então ela vem com esses chifres aqui, e eu acho que fica até interessante você colocar nesse personagem, né. Pra gente tirar aqui, vamos tirar aqui, ó, que eu achei até mais interessante, porque eu não curti muito esse lance do tridente, tá? Eu não curti mesmo, cara. E eu também peguei o martelo aqui, vem esse martelão com ela, tá? Legal pra caramba aí. Então, o que que a gente dá pra fazer aqui? Dá pra gente tirar aqui, né? Só que esse elmo dele já é muito legal, eu acho que não compensa trocar por esse outro, mas caso você queira, dá pra trocar também, ó. Nem sei se cabe, pra te falar a verdade. Mas acho que cabe, né? É, mas fica estranho, ó. Que ele é pra personagem feminina, né? Mas tem essa opção aqui, né? Eu não vou deixar com esse elmo, não. Vou deixar com esse mesmo. E aí a gente pode até colocar esses chifres aqui. E aí fica legal pra caramba. Olha só isso. Nossa, mano. Assim que ficou maneiro mesmo. E aí a gente pode usar esse martelão aqui dele. Ah, então dá pra gente fazer essas customizações aqui, né? Olha que maneiro que ficou, cara. E sim, ficou massa pra caramba. Eu acho legal isso nessa coleção Mythic Legions,
Porque eles te dão essa opção, né, de você customizar os personagens com as peças, tudo dá para encaixar em todas as figuras, tá? Nossa, assim eu com certeza vou deixar ele assim na minha estante, cara. E ficou massa pra caramba. São peças, né, separadas aqui, então dá pra gente continuar deixando a guerreira aqui, né, separada com set dela, ó. Caramba, sensacional, muito legal mesmo, cara. Adorei. Muito massa. Bom, pessoal, então tá aqui, né? Foi mais um review aí do canal com essa figura sensacional. Eu adorei, cara. Eu gosto muito desses personagens, são vikings, bárbaros, né, guerreiros assim medievais, fantasia medieval. É um tipo de coisa que eu mais gosto assim, né? Então, adorei essa figura, recomendo pra caramba, tá? É meio difícil de achar essa figura, porque essas figuras Midquilino não vêm pro Brasil, tá? Esse aqui na época eu comprei lá na Big Bad Toy Store, mas faz tempo já. Eu demorei um pouco para trazer o review e atualmente está difícil de comprar na Big Bad Toy Store porque tá dando um certo problema aí de entrar produtos deles no Brasil, cara. Não sei o que tá acontecendo. A Receita anda recusando um monte, então até parei de importar bastante, sabe? Por causa disso, muita coisa estava sendo devolvida lá, e aí nossa, é um trampo enorme, cara. Mas eu acho que você consegue achar essa figura no Mercado Livre, tá com um precinho um pouco acima assim, mas vale a pena porque é legal pra caramba. Ah, e outra coisa aqui, o chifrinho, como ele gira, né? Dá até a opção de você colocar ele pra baixo, que também fica legal pra caramba. Fica bem com o aspecto de guerreiro viking aí, né? Mas então é isso aí, pessoal. Esse foi mais um review aqui do canal, tá? Se você curtiu aí, peço que você deixe o like, se inscreva no canal, assine o sininho aí e a gente se vê no próximo vídeo. Falou!